macaco, fazia planta de vaca. Inteligente não dá murro, sem esperar tempo ruim. Dizer que mal instruído é uma mulher do corpo. Morri na mão do marido, camarada. Oh, no.
Pai, é o verde capoeira. É o Adiaú, é o verde de Pai, é o verde capoeira. É o A, é o B, é o A, é o B, é o T. É o A, é o B, é o A, é o B, é o C. É o Adiaú. Agradecer o tempo todo, meu Acalho Frente, ao grupo do Bahia, entendeu? Toda vez que precisar, porque samba chula e capoeira caminham junto, entendeu? O pessoal do Brasil, o samba chula caminha com a capoeira regional, com a capoeira de Angola, né? Porque para o Recôncavo não tem muito esse movimento aí. Mas o samba genuinamente brasileiro, o primeiro samba brasileiro, é o samba chula. E a capoeira regional é a capoeira brasileira. Então o samba chula, ele caminha em toda a esfera de cultura. E principalmente na capoeira regional, que são irmãos, porque vemos todos no mesmo. Eu costumo dizer que vemos todos no mesmo porão. Entendeu? Todo mundo ali, a borda sala, o chicoteado, o mestre de samba de roda, entendeu? O mestre de capoeira. Desde até pelo tempo que tinha mestre, né? Tinha escravo. Eu tenho uma palavra médica para mim, é muito pesada. A gente anda no nosso jato da droga, não fala médico. Porque aqueles que se foram não tiveram esse privilégio de ser chamado de mestre. E hoje nós temos esse privilégio através deles. Então os mestres são eles, nós somos mestres também. Mas mais do que nós, somos eles que vieram e chegaram aqui e contribuíram e lutaram para hoje estar o samba chula, da capoeira regional, da capoeira Angola e outros segmentos. É como o candomblé aqui nas praças e no mundo. Entendeu? Então a minha gratidão é eterna, entendeu? Aos meus ancestrais que se foram, os que eu tive o privilégio de conhecer, me ensinar alguns conselhos, algumas coisas, que estão comigo aqui fazendo essa jornada. Porque isso é a jornada que a gente faz. Entendeu? Então parabéns a vocês e mais uma vez gratidão, meu filho. Quando precisar, o criado de vocês está aqui. Viu para fazer uma chula, para cantar um pouco, abrir ali um negócio, está por aqui. Obrigada. Todos vocês que saíram, que estão vivendo,
E a gente que faz a raiz, que faz o samba, né, tradicional, que faz a capoeira tradicional, fica um pouco para trás. E esses movimentos, eles são importantes para que a gente se fortaleça, né, porque a gente não pode perder essa coisa do fortalecimento para a gente. Né? Se outras pessoas não fortalecem, a gente tem que se fortalecer. Então, a gente sempre vai estar junto com os meus mestres, né? Vamos sempre estar, desde o início, desde quando nós nos conhecemos, a capoeira amou a primeira vista. É verdade. Né? Porque eu vi ali a paixão de vocês, né, pela tradição, pelo samba-chuva, pela coisa da raiz. E eu ensino isso para os meus meninos, né, que eles possam carregar também esse sentimento de estar próximo. Agradecer muitíssimo a vocês. Eu acho que ontem foi super especial, isso deu uma surpresa para mim. Eu fiquei muito emocionado e eu falei ontem para eles que eu acho que ontem marcou o início de uma nova fase até para nós, para a nossa família do Bahia. E hoje, essa turma aqui, eu acho que é fruto desse novo sentimento, né? Porque eu sempre falo a vocês, independente de qualquer coisa, se a gente tem um compromisso, pode chover canivete, a gente tem que ir. Se tivesse que ser cancelado, tinha que ser cancelado aqui, com todo mundo aqui. Mas, ainda assim, a gente ia arrumar um aluno e ia jogar embaixo. Ó. Então é assim que funciona. Quando vocês falam que dois é galera, para formar a coruja, dois é galera. Eu tive lá com a formada Siri, um já foi galera para ela. Foi eu só lá, eu fazendo um evento junto com ela, né? Sem muitos visitantes. Então, assim, é importante que vocês estejam presentes, que vocês valorizem. Entendeu? Para que a gente possa crescer enquanto Tribo Bahia e fazer as outras culturas, os filhos de Oió, crescer enquanto Samba-chuva. Nunca percam essa essência em vocês, estar presente. Tá bom? Então, obrigado a vocês, como eu disse a mestra aqui, que saíram de casa nesse domingo. Cedo, de chuva, de frio, para poder estar aqui, mas capoeira é isso mesmo. Lembre-se que a gente está aqui passando um frio, mas está todo mundo bem. Pior eram os escravizados que jogavam nas capoeiras, né, que eram os matos ralos, cheios de toco, de espinho, que tomavam chicotada e ainda assim tinha que ter fôlego para poder fazer a capoeira deles. Sob opressão, sob judiação, mas estavam lá. E é graças a eles, olha o que o mestre falou. O mestre falou aquilo que eu falo para vocês. Porque a gente precisa reverenciar os mestres do passado, porque foram eles os grandes responsáveis. E o mestre Plínio me ensinou uma coisa aqui linda hoje. Eles não tiveram o privilégio de serem chamados de mestre. Muitos deles. Muitos capoeiristas antigos a gente só conhece pelo nome. Né? A gente conhece Madame Satã, a gente conhece Caissara, mas essa alcunha do mestre, ela é privilégio nosso. E um privilégio hoje em dia é de vaidade, né? As pessoas querem ser chamadas de mestre, mas a essência dela não é de mestre. Então pouco importa. Ontem me disseram quanto tempo é que você vai levar para nessa corda encontrar mestre. Pouco importa. O importa a gente fazer pela capoeira no momento certo as coisas chegam. Tá certo? Então obrigado a todos vocês. Obrigado aos meus lindos de Dias d'Água que fazem o esforço um pouco maior do que a gente que mora aqui em Camaçari. Obrigado à formada Coruja que faz um esforço enorme. 5 mil quilômetros mais de esforço para estar aqui, para poder contribuir com a gente. Tá certo? Obrigado aos pais, às mães, né, que estão aqui. Capoeira é isso mesmo que vocês estão vendo. É sacrifício, é força, é perseverança, é jogar
num lugar desse escorregando e jogar numa pedra. Às vezes a gente tem apresentação em cima da pedra lá de paralelepípedo, às vezes tem apresentação em cima do asfalto, mas tem que estar lá. Né? Isso é o que marca a gente, tá bom? E uma salva de palmas para todo mundo. Thank you.
Salve!